KOOYMAN Fun Miles e Van den Tweel tem um regalo perfeito para mama. Haz vos compras a Fun Miles na valor de mínimo 75 florins e scan vos carte de Fun Miles para participar. Sorpresa a mama com uma bonita coxinha de KOOYMAN, 50 mil pontos de Fun Miles e compras na valor de 500 florins de Van den Tweel. E prêmio mais fabuloso de Fun Miles e KOOYMAN, pode ganhar, na Van den Tweel.